Olá pessoal, eu tô com o Celso aqui. Bom dia. E ele tá me autorizando a fazer a filmagem com ele. Tá autorizado, tá autorizado. Utilizando a LGBT, sei lá como é que é. Não, minha... E ele tava com problema nessa Ranger. Então qual a ideia aqui? Até passar para quem tem a Ranger, é diesel 3.2. Eu não sou especialista em diesel. E ele tava fazendo um apito bem fora do normal, que leva às vezes a gente a um erro no diagnóstico. Inclusive a gente pensou que era bomba d'água, né? Pensamos que era bomba d'água. Aí começamos a trabalhar no carro, pá, e a gente chegou à conclusão que era na mangueira. E eu vou mostrar para vocês o barulho. Celso, você liga lá para nós, por favor? Ligo. Vamos lá. Qual é a ideia? Quando a gente faz isso com o cliente acompanhando, é ajudar o cliente. É uma Ranger, né? Diesel. E fazer um barulho, um apito. Entendeu? E o carro é estritamente silencioso, baixa quilometragem, 70 mil quilômetros, mas quando enchia, por favor, Celso, o assobio, ó. Aí a gente foi mexendo, trabalhando, olha aqui, ó, mais uma, Celso. Obrigado, Celso. Nada. A gente descobriu o quê? Que era na mangueira de pressurização do motor. Já estamos encomendando a mangueira, nem sei o preço, o Celso viu com as meninas aí. Mas o que é importante às vezes? Vai gastar dinheiro? Vai. O problema é não gastar dinheiro errado. Se a mangueira, eu não sei nem o valor, né, Celso? Eu não sei realmente. Mas o problema é o seguinte, se uma peça custa 100, 200 ou 1000, o melhor de tudo é a gente trocar a peça certa. Correto. Que nem se ele chegasse aqui, bomba d'água, eu volto a dizer, eu não sou perito de diesel, nem sei trabalhar. Eu falei, ó, não parece, mas mecânico, vai ali, vou trocar a bomba d'água, que realmente parecia, né? Joga esse dinheiro fora, não resolve o problema. Não resolve o problema, tem que gastar de novo. Começa a ficar doido. Então vamos trocar as peças que estão com defeito, certo, Celso? Perfeito. Vamos aguardar. Espero que eu queira ajudar, olha. Se acontece com essa, acontece em outras. Então presta atenção, é um subiu. É a mangueira, tá? Um abraço. Obrigado, Celso. Obrigado. Bom dia.